hoje, literalmente, a prefeitura está em toda parte. Nós estamos fazendo o trabalho do gabinete da prefeitura em ação, quando a gente transfere a sede da prefeitura para uma região administrativa de Salvador. Serão 9 eventos nesse dia de trabalho, entre inauguração de escolas, de postos de saúde, inauguração de prefeitura, bairro, praças, morar melhor, enfim, um conjunto de serviços que nós estamos trazendo aqui para a região administrativa, que vão melhorar a vida das pessoas. Até o dia 1º de julho, nós vamos ter 200 obras para inaugurar em toda essa cidade. Então, é preciso ter muito fôlego, muita disposição, garganta afiada e, é claro, ter essa vontade enorme de estar em toda parte. Eu acho que sucesso do nosso trabalho é multiplicar toda a força que nós temos para fazer com que cada bairro de Salvador sinta de perto o trabalho da sua prefeitura.